aqui os 24 deputados lutando por nós, os vereadores, vereadora Cida. É muito importante a participação da classe política, porque é a classe política que faz as leis para a gente cumprir. Em nome de todos os colaboradores do governo, aqui do nosso secretário de Justiça e Segurança Pública, Carlinhos, Marcelo da Fundesporte, de todos os colaboradores da Segurança Pública, em nome do governador Reinaldo, eu agradeço a presença de todos, mas a gente agradece principalmente a sua presença, Luísa Brunet, a sua presença como madrinha da nossa campanha, que aceitou prontamente e gratuitamente, é bom que se diga, vir fazer essa campanha conosco. Luísa, uma pessoa simples, uma pessoa humilde, uma pessoa querida, uma suma mato-grossense maravilhosa, e vamos caminhar pelo fim dos feminicídios, vamos caminhar todos os dias pelo fim da violência contra mulheres e contra meninas. Vamos lá, né, Jonas? Já falamos demais.